a gente inicia essa edição destacando um caso revoltante envolvendo uma família em Vazagrande. Mulher de 59 anos está internada em estado grave após quase ser morta pelo próprio sobrinho, que foi criado por ela. É a mãe. É a mãe. Mãe é quem cria. Ela sofreu vários golpes de marreta e teve afundamento de crânio. O repórter José Porto mostra o agressor preso em flagrante. Aqui, Porto. Aqui, nesse televisor. Situação, ele pegou uma marreta para matar a tia que criou ele, para matar a mãe dele, e ele desferiu alguns golpes na cabeça dessa mulher. Ele já estava tendo alguns conflitos com essa senhora e durante a tarde ele entrou em briga com essa tia dele, que criou esse rapaz. O nome dela, Ivani Fernandes, que acabou socorrida por vizinhos, familiares que chegaram ao local. Claro, né? Perante essa situação toda, o bandido aí, covarde, acabou detido pela população e depois garantida a prisão dele, a condução dele, pelo grupo de apoio motorizado da Polícia Militar aqui em Vazagrande, uma equipe do GAP, que foi até o bairro só para fazer a condução, porque ele já estava lá detido pelos populares, juntou uma aglomeração no Jardim Marajoara. Essa senhora, a situação dela é muito crítica do pronto-socorro de Vazagrande, porque ele deu vários golpes na cabeça dela, ele usou essa marreta, que aí tem as marcas de sangue. Ela teve afundamento de crânio e, segundo os médicos do pronto-socorro, também perda de parte da massa encefálica. No momento que a polícia passou no pronto-socorro, ela estava ainda meio consciente, uma situação muito grave. Claro, não teve a menor condição de conversar com a polícia. E o preso aí, o covarde, que fez isso com a própria tia-mãe dele, Oscar Júnior da Silva Fernandes, de 26 anos de idade. E a polícia analisou que tinham várias marcas de sangue dentro da casa, nos cômodos, na parede. E com certeza essa senhora tentou ao máximo se defender. Com as imagens do Nilton Oliveira e o apoio técnico do Francisco Borges, José Porto para o Cadeia Neles. Oscar Júnior da Silva Fernandes tem 26 anos. Aí, ele foi preso pela própria população, que ficou revoltada. A tia-mãe dele, como disse o Porto aí, sofreu afundamento craniano com perda de massa encefálica.